Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo, mais uma vez no jogo Dark Souls 3. Continuando aí a saga desse Viking, Eric Blood Axe. É o cosplay de Viking, galerinha! Bom, chegamos aqui no terceiro boss do jogo. E vamos lá, vamos encarar o bicho. Vamos ver o que vai dar. É isso aí, galerinha. É o Viking aí, detonando um dos bosses aqui do jogo Dark Souls 3. Beleza, galerinha, mas antes disso, não esqueça, lembrando a vocês, não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder aí compartilhar meu trabalho, chamar os amigos para virem conhecerem, né? Se inscreverem no canal, isso vai ajudar muito aí. Vai ficar muito feliz, galera. Muito feliz. Então, vambora. Vamos partir, não vou matar aquele camaradinha. Vamos vir logo pra cá. Esperar o gigante ali nos ajudar, ó. Oba! Os gigantes estão nos ajudando. Vamos lá, gigante. Ó. Limpo a área. Agora a gente pode pegar esse aqui. Tem outro camaradinho ali na porta. Tomou já na cabeça. Tomou na cabeça. Pronto, pegamos tudo. Então a gente vem pra cá e pega aqui mais cinzas que tem aqui, ó. Pra fechar aqui, ó. Opa, sim. Ok, deixa eu ver o que esse cara deixou aqui. Arado, quatro dentes. Tem mais um camarada aqui? Já morreu. Morreu. Só tem esses dois vermelhos. Nossa, não tem mais. Vamos lá, vamos chegar aqui na portiola do boss. Faz isso, corta caminho e pronto. A arena do boss aqui, ó. Bom, primeiramente vamos chamar esse camaradinho que tá aqui rezando, né, orando aqui para aquele bicho estranho lá. Vamos chamar pra cá. Chamar essa primeira vítima. Chama esse aqui. Não veio. Vem, rapaz. Isso, doido. Vem, doido. Vem, porque ainda não tenho arco, galera. Eu não tenho arco ainda. Então, daqui a pouco a gente vai ter nosso arquinho. Então a gente tem que atacar as coisinhas pra atrair o bicho pra gente. E esse cara que não vem? Vem logo, rapaz. Ih, não veio. Veio. Venha. Agora aquele camarada ali. Tome de novo. Venha. Só tem mais uma faquinha. Chama agora você. O cara não vem. As minhas faquinhas acabaram. Ah, ele veio. Ele veio. Perfeito. Acabou. Agora a gente vai para aquele lá. Ó. Pegar aqui uma florzinha verde. Vamos partir. Voltei esse camarada. Pronto, bolinhas ali da parte de baixo do monstro destruída. É a grande madeira apodrecida, galera.
É o boss, é o boss. Opa. Beleza, cadê a mãozinha? Duas na mãozinha. E nessa. Não foi? Esperar agora o negócio acabar. Toma um aqui. Vai. Só falta esse aqui, galera. Só falta esse. E finalizado, galera. História dele, Eric Blue de Axe, é o nosso viking. Oh, beleza. Bom, terceiro boss finalizado. E agora vamos partir pro quarto, mas eu volto no quarto boss com o vídeo. Beleza, galerinha? Então é isso aí. Valeu e fui!